Beleza, galera? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma HR-V que chegou aqui pra gente fazer uma super revisão. Bastante barulho ali no motor. Vocês vão escutar ali junto comigo. Depois eu vou mostrar pra vocês o que realmente era. Parecia barulho no motor? Parecia, mas não era, galera. Parte de suspensão fazendo barulho, fazer aquela limpeza no sistema do freio que tava muita borra dentro, muita coisa para fazer nesse carro e eu vou mostrar tudo isso aí para vocês, beleza? Vamos trabalhar? Pessoal, essa aqui é a HR-V que eu falei para vocês que veio aqui para fazer uma revisão. Olha lá o filtro de ar, filtro do ar condicionado, situação, ó, deixa eu ver se eu viro aqui pra vocês, ó, tem um lado aqui que dá pra ver as folhinhas, aqui ó, deixa eu ligar o flash, olha lá, feio né, bastante feio. A gente já removeu as velas aqui pra dar uma olhada, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, deixa eu dar um foco legal. Aí pessoal, bastante resíduo né, na queima, aparentemente não é tão gasto. TBI, olha a beirada da TBI, onde passa o ar ali ó galera, principalmente em marcha lenta né, se ali tiver ruim tudo fica modificado né. A caixa do filtro aqui ó, vou ligar para vocês verem ó, bastante poeirada né, então quando a gente vai trocar o filtro de ar galera, tem que limpar essa caixa, não é só colocar o filtro de ar no lugar. Fluido de freio, não precisa nem fazer o teste, né? É só sujeira, ó. Então vai fazer a substituição também do fluido de freio. Correia de acessório tem um trinco, vou chegar mais perto ali, vou tentar mostrar pra vocês, ó. Vamos ver se eu dar um foco legal. Vocês vão ver que tá trincado, ó. Olha lá. Legal de ver, né? Olha lá. A câmera chegou bem pertinho aí, você imagina, esse aqui é o local que parou, você imagina se não tem mais trinca, né? A gente tá vendo duas aí. Então correia de acessório, fazer a substituição também. Pessoal, outra coisa, é um barulho, ó. O cliente também tá reclamando. Ó. Tem que saber o que que é isso. Mais um defeitinho aí que o cliente falou pra gente, a gente colocou as velas aqui no lugar e temos a partida para escutar. Bieleta, galera, ó, mole, né? Você sente uma folga. Cavalete da pinça já tá com folga, ó. Tá vendo? As da frente, as de trás não. As pastilhas ainda não estão boas ainda, né? Mas o cavalete da pinça, se passar em algum buraco, uma rua mais esburacada, com certeza vai fazer barulho, né? Então essa cavalete fica mexendo e aí faz barulho. O que tá estragado normalmente é aqui dentro, galera. Aqui dentro cria uma folga, né, no pino aqui que se movimenta e aí começa a fazer barulho pra caramba, né? Parece que é um monte de coisa na suspensão. Freio traseiro ainda tá legal, né? A gente não vê aí folga na parte dos cavaletes e ainda tem bastante pastilha aí. E aqui, pessoal, a gente vai fazer uma regulagem de válvula também, né? Vamos remover a tampa aqui, fazer regulagem de válvula, limpeza dos bicos, trocar o jogo de reparo também. Bastante coisa para fazer aqui, eu vou mostrar toda essa revisão aí para vocês. Aqui, pessoal, removemos a tampa de válvula. O motor tá bonito ainda, né? Não tem aquele verniz do óleo que o pessoal não troca na hora certa. Tá tudo bonitinho, a gente vai fazer essa regulagem de válvula. 16 válvulas, né? Esse motor 1.8. Vou mostrar a TBI ali e os bicos. Removemos a TBI, galera. Dá uma olhada na sujeira que tá essa TBI, né? E os bicos... Aqui ó, vocês estão vendo, tem essas borrachinhas de vedação. A gente vai fazer a substituição dos filtrinhos, né? A gente já tirou com a caneta toda aqui. Trocar o reparo, né? Interno e o externo também. Essa borrachinha de vedação, quando ela não faz a vedação, o carro pode ficar tremendo, né? Então você vê que ela tá bastante achatada, ela deveria estar bem redondinha, né? Ó, todos eles tá desse jeito, pessoal. Tá feio, né? E a TBI, né? A TBI nesse estado aqui pode fazer o carro perder marcha lenta ou ficar oscilando, né? O ar não passa e aí ele fica tentando corrigir, né? Uma borboleta eletrônica, ele tenta corrigir e aí o carro fica dando aquela oscilada feia. Aqui, pessoal, a gente vai mandar os cavaletes da pinça, né? Para fazer os embuchamentos aqui, remover essa folga, tá bom? Quando chegar eu mostro aí para vocês. Pessoal, outra coisa que a gente vai fazer aqui nesse carro também é fazer a substituição dos pneus, né? Aqui temos 4 pneus novos aqui que o cliente trouxe. A gente vai montar
e balancear aqui para ele, para deixar tudo novinho aí nesse carro. Pessoal, aqui nós estamos removendo os pneus velhos, né? Vamos remover aqui, ó. Vou mostrar um pouquinho para vocês aí. Pessoal, já colocamos aqui os pezinhos, né? Vou dar um start aqui e vou mostrar pra vocês aí como é que ficou. Se tiver alguma coisa errada, a gente vê ali, ó. Olha lá, galera. 0,0, né? Se precisar de peso, ele dá uma medida aqui em cima. Essa maquininha aqui é da Máquinas Ribeiro, o modelinho é a MR70. E quem quiser saber a nossa montadora aqui também da Máquinas Ribeiro, MR1201. Pessoal, o que nós estamos fazendo aqui? Removendo o fluido antigo, tá? Tirar o excesso ali, pra gente poder fazer a limpeza, né? A gente usa uma bombinha de vácuo, como vocês podem ver aqui, ó. E aí a gente tem... Isso aqui foi a gente que fez mesmo aqui na oficina. E aí coloca um vidrinho aqui, dá pressão, né? Você vai dar o vácuo ali, ele vai sugando e vai trazendo pra cá. Olha lá o líquido caindo, né? O fluido, ó. Olha a sujeira desse fluido, galera. Feio, né? Pessoal, eu mostrei pra vocês o barulho, né? Que tava aqui, ó. Como vocês podem ver, né? Então a gente vai remover aqui o tensionador da correia de acessório. Tem que tirar aqui a polia da bomba d'água, porque senão você não consegue ter acesso. Quando eu remover aqui eu mostro pra vocês aí. Pessoal, esse aqui é o tensionador da correia de acessório, né? São dois rolamentos. Tem esse que você tá vendo aqui que tensiona através dessa peça aqui, né? Então a gente viu que aqui já perdeu o efeito, então essa peça está se movimentando ali, e por isso que faz aquele barulho na correia de acessório, né? Você tira a correia de acessório, para o barulho na hora. Aqui a gente já viu, defeitinho, né? Já pedimos uma peça dessa daqui, já vai vir, já vem com rolamento, suporte e a mola aqui, e já pedimos o outro rolamento também da correia de acessório para montar, ficar com um conjunto todo novo, que tá tudo com os rolamentos fazendo barulho, né? A peça já tá bem desgastada aí. Pessoal, esse aqui é o tensor novo, né? Que eu falei pra vocês, ó, completão. Deixa eu tirar da embalagem aqui. Aí, pessoal, dá pra ver agora, né? Pistãozinho aqui que faz a tensão, né? Rolamento, já vem com suporte. Esse aqui é um kit da Zen, então ele vem bem completinho aí. É um kit da Zen, é o 13389, tá, galera? Ó, ó os carros que ele pega aqui também, né? Claro que vai pegar muito mais. Aqui tem dois, né? Tá pegando aqui o Accord e o Civic 1.8 2.0 e o Accord 2.0 16 válvulas, tá, pessoal? Mas se você pegar pelo código, vai ver que atende bastante carros ali da linha Honda. Aqui, pessoal, já regulamos as válvulas, né? Vou passar para vocês aí a regulagem lá no Dr. Iê. Aqui, pessoal, é a regulagem de válvula, né? Regulagem de válvula com motor frio. Tô com o Dr. Iê aberto aqui no celular. Aqui mostra o procedimento passo a passo, como é que você faz a regulagem, né? Bem simples aí, não tem muita dificuldade. Você vai fazer com motor frio, vai deixar a válvula de admissão entre 18 e 22 e a de escape entre 23 mais 15 graus. Aqui, pessoal, a gente já tá colocando dois amortecedores novos, originais, tá? Esse aqui já tem uma capa aqui na mola, tá vendo? Então a gente não precisa encapar a mola com aquela mangueira, né? Já tem em cima e já tem uma proteção aqui também, não tem problema. São amortecedores originais, aí como vocês podem ver, né? É até um pouco difícil de achar outra marca para esses carros, né? Aqui, montando com batente novo, tudo novo, ó como fica bonito, né? Os dois da frente aqui, os dois de trás já eram novos, ele já tinha trocado. Então a gente vai trocar os dois da frente para ficar os quatro aí iguais, né? Aqui, pessoal, TBI, a gente já lavou bem ela. Isso que vocês estão vendo preto aqui já é uma própria mancha da TBI, tá, galera? Então aqui vem com uma graxinha também, né? Uma graxinha, provavelmente uma graxinha grafitada de fábrica. Então às vezes fica meio manchado mesmo, mas tá zeradinho, ó. Tudo limpinho, como vocês podem ver aí, né? Aqui, pessoal, a gente tá passando uma graxa cobreada aqui nas velas, né? A gente vai fazer a troca do jogo de velas aqui e a gente vai passar para quando o cliente abastece com álcool, normalmente cria uma ferrugem, né? Essa ferrugem vai grudando aqui na rosca, né? Vai criando, na verdade, na rosca, e aí tem o perigo de travar no lugar, né? Essas velas são para alta quilometragem, então para não dar dor de cabeça, a gente usa esse potinho aqui, galera. É muito bom, tá? Sempre passar um pouquinho, na hora que você for rosqueando, ele vai pegando na rosca inteira, né?
Aqui, pessoal, tensionador já no lugar, já instalamos ali, já colocamos a polia de volta da bomba d'água. Depois a gente vai colocar a correia de acessório aí, tô esperando chegar. E aí, vamos testar, né? Mas tudo que a gente viu aqui era o tensionador mesmo com defeito. Pessoal, a gente colocou os bicos aqui para testar, vimos que dois está injetando um pouquinho a menos que os outros dois, ó. Esses daqui estão perfeitos, né? Então a gente vai trocar o joguinho de reparo e depois a gente coloca aqui para testar novamente, colocar no ultrassom para a gente ver se dá uma limpada. Aqui, pessoal, já trocamos o jogo de reparo agora dos bicos. Olha o estado das peneirinhas. Olha só, podre, ó. Essa própria peneirinha que deveria filtrar, né? Esse filtrinho, ela acaba soltando pedaço, entra para dentro do bico e aí provoca aquilo que vocês viram ali, né? Um bico injetando mais que o outro, né? Na verdade começa a injetar a menos, né? Depende aonde para, pode travar um bico aberto. Normalmente faz o bico injetar a menos, né? Obstruir a passagem, né? Então aqui a gente já trocou o joguinho de reparo, tudo novo, vamos colocar lá para testar agora. Aí, pessoal, agora testando aqui novamente, já vimos a resistência, se a máquina mede o resistor do bico também, né? Para ver se não tem uma discrepância muito grande. Mas já vimos que tá tudo beleza. Agora vamos ver se ficou bom. Ó, já de cara já dá pra ver que ficou legal, né? As peninhas estavam dissolvidas mesmo, né? Olha aí, ó. Agora eles estão subindo todos iguais. Você vê que uma limpeza de bico com joguinho de reparo novo não faz, né? Olha lá, galera. Ficou totalmente diferente, né? Bem equalizado agora. Daquele jeito o motor dá uma tremida legal. E aqui, pessoal, a gente vai fazer uma limpeza nas bobinas também, né? Para tirar a oxidação, ó. Jogar um limpa-contato aqui e deixar um tempinho, pessoal. Deixa dar uma bela borbulhada aqui. Deixa um tempinho aí, depois a gente vai dar uma boa limpada lá de fora da bobina, deixar tudo zeradinho. Sempre é bom passar um limpa-contato e dar uma olhada também nas bobinas, né? Se não tem uma oxidação muito forte, tiver, aí o certo já é trocar a bobina. Nesse caso não, galera, ó. Tá vendo, ó? Não tá tão oxidado, né? Um pouquinho sempre tem, mas limpa-contato já resolve. Pessoal, aqui são os cavaletes da pinça. Mandamos fazer os embuchamentos aqui dos pinos. A gente tava olhando aqui se tem alguma folga. Agora ficou bem justo mesmo, né? Bem bonitão, né? Tudo novinho, como vocês podem ver. Vou trocar, fora o tensionador que vocês viram, né? O que tensiona mesmo, né? O automático ali. Tem um segundo rolamento ali que também tava ruim, tava fazendo barulho. E a gente vai fazer a substituição. E trocamos a junta da tampa de válvula. Colocamos uma junta da Honda aqui, né? Pessoal, amortecedor no lugar. Bieleta, tudo montado aqui. Tudo zeradinho. Pessoal, outro carro que nós estamos trabalhando aqui é um outro Honda. É um Honda City 2016. Esse aqui veio para fazer alguma revisão também geral. E estamos fazendo a substituição aqui do fluido do câmbio, né? Terminando aqui de fazer a troca, galera. A gente está usando nossa PEC Motors aqui, né? Já saiu o fluido velho, estava repondo com o fluido novo. Esse aqui é um câmbio CVT, tem que ser trocado a cada 40 mil quilômetros. Tem muito mais coisa pra gente fazer nesse carro aqui, mas a gente tá mais olhando lá o HRV, né? Que eu tô filmando pra vocês aí. Pessoal, aqui finalizado, os filtros no lugar, regulagem de válvula, limpeza de bico, tensionador, né? Parte de suspensão montadas, as pinças de freio que mandou fazer embuchamento dos cavaletes, tudo zeradinho. Vou dar uma partida aqui pra vocês verem como é que ficou. Aí, pessoal. Paradinho, parou o barulho ali, né? Finalizado. Bem calçado agora, né? Tá com sapatinho novo. Na parte da frente, na parte de trás, os 4 pneus. Tudo zeradinho, carrinho bom, né? Carrinho gostoso aí. Vamos dar a volta aí pra ver como é que ficou. Pessoal, pegamos a HRV aqui pra dar aquele rolezinho que a gente sempre dá, né? Testando aqui na frente do cemitério da Vila Alpina, ver como é que ficou a suspensão, ficou muito bom. Pneu novo ajuda também, né? Então o carro fica bem macio. Ficou tudo zeradinho, galera. 2 amortecedores novos dianteiros, os traseiros já eram novos, né? Aquele barulho sumiu, que a gente viu ali no tensor da correia de acessório, regulagem de válvula, limpeza de bico. Ficou zeradinho, galera. Agora é só dar aquele gás pra ver se ficou bom de verdade.
É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá aquele joinha. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Clica no sininho que tem aí do lado, que toda vez que eu postar vídeo novo já vai aparecer para você, né? Às vezes o YouTube não manda os vídeos, sempre vídeos de terça e quinta. Esses dias não teve vídeo aí porque eu tive que correr com o hospital aí, né? Passei uns dias aí no hospital junto com meu pai passou um pouquinho mal. Sou filho único, então só tem eu para correr atrás, né? Então tive ausente alguns dias aí do YouTube, mas agora voltou tudo normal, graças a Deus, tá bom? Siga a gente lá no Instagram, sempre tem novidades lá no Instagram e até o próximo vídeo, galera. Falou!